perguntou para eu explicar se o número dos salvos eu podia falar. Eu respondi: não posso contar, são como areia na praia do mar. Quando o Jordão eu tiver de atravessar e todos os salvos ali se encontrar, o número dos salvos eu vou lhes mostrar, são como areia na praia do mar. O Senhor ordenou a Abraão olhar para o céu e as estrelas contar.